tia Lau. E mais uma novidade, gênero textual novo aqui no canal, quadrinhos, da revista Turma da Mônica, Maurício de Souza, editora. A história se chama O Som de um Nome. Acompanhe a leitura da tia Lau. O Som de um Nome. Oi, filha, como foi o seu dia? Foi ótimo, mamãe. Pois vai ficar melhor ainda. Vai! Andei pensando, tenho visto você amadurecer e mostrar que gosta dos animais. Então, que tal me ajudar a cuidar de um cãozinho que precisa de um lar temporário? Mamãe, ele é lindo! Que raça é esta? Um legítimo vira-lata. Ele apareceu perto do consultório com fome, frio e medo. Deve ter passado coisas horríveis na rua. Então cuidei dele, fiz os exames, dei as vacinas e agora ele está ótimo. Por isso, eu o trouxe para casa. Que tal me ajudar a achar um lar para ele? Ótima ideia! Mas tem uma coisa. Mesmo sendo um lar temporário, ele precisa de atenção e cuidado. Eu vou ajudar, mas você será responsável. Não pode deixar o bichinho passar mais aperto do que ele já passou na rua, né? Está certo, mãe. Deixa comigo. Já podemos ir brincar? Tem mais uma coisa. Oi, Milena. Fui seguida até em casa. Turma? Oi, amiguinho. Vocês podem me ajudar a escolher um nome? Sim! Então vamos começar. Eu gostaria de começar. Claro, Mônica. Acho que Milecão é um nome que combina muito com ele. Faltou criatividade, hein? Por quê? Monicão, Milecão. Até porque eu acabei de descobrir que é uma mocinha. Milecã. Chega, mulher. Já sei. Diga, Cascão. Sacolinha. Sacolinha? Por que, Cascão? Sacolinha é uma coisa muito útil. Carrega as coisas, protege de chuvas inesperadas. Eu vou dar um tempo para pensar. Posso falar? Eu imploro, Magali. Pode ser amendoim, paçoca, farofa, lasanha, cenoura, rondelli, torta, banana, bolacha, batata. Já deu, Magali. Vou falar a minha ideia. Como um bom inventor, eu... Inventor? O que foi agora? Deixe o franjinho ouvir isso. Vou ignorar esse comentário desagradável. Ele merece um nome poderoso, marcante, imponente. Tipo Floquinho? Só existe um Floquinho. Pegou pesado, Cascão. Desculpa, cara. Sugere logo, Cebolinha. Eu sugiro Agamenon. Mas é fêmea. Então não sei. Eu esqueci dessa parte. Faltou criatividade, hein? Não foi dessa vez, Cebolinha. Eu tentei. Mas e agora? Ela vai ficar sem nome? Ah, não. Calma, gente. Essas coisas demoram mesmo. Temos só que ficar atentos aos sinais. Quanta gente bonita reunida! Papai! Vim conhecer a nova moradora. Já começamos a procurar uma família para ela. O que é isso na sua sacola? É um disco de vinil.
É uma forma antiga de guardar música. Eles fazem os riscos em um disco e depois colocamos ele em uma máquina chamada vitrola. A vitrola tem uma agulha que passa pelos riscos do disco e vibra. E aí ela transforma isso em música. Isso me traz boas lembranças de ótimos momentos. Achei tão moderno, genial. Seu pai é muito descolado, Milena. Quem me dera. Agora vou deixar vocês e ir curtir um som. Obrigado, papai. Milena, nós também já vamos. Adoramos a visita. Vou para casa porque está na hora do almoço. Obrigada, turma. Boa sorte com a escolha do nome. O que eu faço com você, hein? No dia seguinte, Milena soube que a cadelinha foi adotada. Que bom que participou desse momento, filha. Sim, estou com saudade. A gente fica mesmo, mas graças ao seu amor, ela foi para uma família nova e com ótimas lembranças daqui. E eles adoraram o nome que escolhi. Olha só, e como é o nome dela? Vitrola! Fim! Gostou? Deixou o joinha? Até quinta com matemática divertida. Tchau!